E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então, pessoal, com a notícia do filme com data de lançamento para fevereiro de 2022, bateu aquela saudade de jogar o Uncharted, né? Então, para você que ainda não conhece essa saga, aqui está a oportunidade de você entrar nesse mundo de mistérios com Nathan Drake. Vamos lá? O primeiro é o Uncharted The Nathan Drake Collections. Hi, Lorena! Que inclui a campanha Drake's Fortune, o Uncharted 2 Among Thieves e o Uncharted 3 Drake's Deception. Este pacote com três jogos está saindo por R$ 79,90. Seguindo, nós temos o Uncharted 4, A Thief's End. Tu tá de brinquedo aí de mim, cara? Que está saindo por R$ 49,75, com 50% de desconto. Bacana? O próximo é o Uncharted The Lost Legacy, que está saindo por R$ 39,95, também com 50% de desconto. Então, pessoal, essa é a hora de aproveitar essas promoções, conhecer essa saga de ação e aventura de Nathan Drake, beleza? Vou deixar os links na descrição, ok? Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal PlayStation. De todo o povo brasileiro,